Vai jogar com seu irmão na mesa? Quer jogar com seu irmão? Dá uma cima nesse papo aí, depois eu entrego. Pera, ele falou só um. Eu posso jogar esse dano com o tio? Vamos lá, né? Pochinque macaco, macaco, pochinque, pochinque macaco. Eu vou tentar vencer esse jogo. Macaco, macaco, pochinque macaco. Macaco, tu padre macaco, macaco, pochinque macaco, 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 macaco. Cala a boca, baiano, macaco. Ah, eu vou tentar vencer essa parte do macaco. Pochinque macaco, pochinque macaco. Primeiro, eu vou te dar uma dica muito importante. Por favor, escute. Sabe o quê? Tá falando comigo? Eita, vira, vira, cara. Se alguém jogando aqui, alguém jogando, vai te matar vivo. Cara, aqui eu vou tentar te salvar. Na verdade, sim, eu vou tentar salvar. Obrigado. É que eu tô jogando, sim, eu tô jogando, mas só que... Aqui, ó, minha casa. Aqui, ó, no barco, no pequeno. Vem, tô lá explicando. Morri! Isso, cara, você venceu! Que é pro play! Tchau, eu não vou ficar nessa partida, não! Foi mal!